Boa noite, queridos irmãos. Graça e paz do Senhor Jesus Cristo. Bom, vamos continuar, né? Semana passada nós fizemos a exortação aos maridos. Hoje, exortação às mulheres. Chegou a sua vez. Como nós temos falado, nosso tema anual, Santidade ao Senhor. Mês de maio, como geralmente nós falamos sobre família, então nosso tema é santidade na família. E semana passada nós falamos sobre, e vamos trabalhar dentro desse mês de maio, sobre alguns princípios, alguns conselhos que o livro de Provérbios nos traz. Semana passada nós usamos alguns textos de Provérbios, instruindo os maridos, encorajando os maridos, também admoestando os maridos, né, a cuidar da sua casa conforme a palavra do Senhor nos prescreve. Hoje nós também vamos fazer da mesma maneira relacionado às mulheres, às esposas. E eu convido você a abrir sua Bíblia, texto clássico de Provérbios, Provérbios 14, verso 1. Provérbios 14, verso 1. Todos acharam, espero. Mas como eu fiz semana passada, essa quarta-feira, hoje especificamente, as mulheres leem comigo, por favor, esse texto. Vamos ler? As mulheres junto comigo? A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata com as próprias mãos a derriba. Só as mulheres agora, mais uma vez. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a insensata com as próprias mãos a derriba. É complicado, né? Complicado. É uma responsabilidade grande. É uma responsabilidade grande. Assim como dos maridos, semana passada nós falamos como liderar em amor, é uma responsabilidade grande. Né? Entregar sua vida em favor da sua esposa, como Cristo assim fez para com a igreja, é uma responsabilidade grande da mulher, assim edificar a sua casa, porque há uma responsabilidade aí, porque se assim não fizer, se não tiver essa sabedoria para fazer isso, e essa sabedoria só pode vir de um lugar, do alto, do Senhor. Não tem sabedoria na experiência, não tem sabedoria nos livros de autoajuda. Apesar de algumas coisas poder dar uma luz, mas é conforme a palavra do Senhor nos diz que vai nos levar à verdadeira sabedoria para os maridos liderar o seu lar com amor, para que as mulheres possam edificar a sua casa de forma sábia. Só no Senhor, só na palavra do Senhor, não há outro lugar. As mulheres aqui podem conversar com outras mulheres mais experientes, com mais tempo de casamento, mas as experiências delas são únicas. Vão haver coisas dentro dos casamentos de cada uma que não condiz com o seu, porque são lutas diferentes, são alegrias diferentes, são personalidades diferentes. Mas os princípios da palavra são sempre os mesmos. A linguagem é universal. Independente do tempo de casamento que você tem, se é 1 ou 50. Se não importa se você é brasileiro, se você é canadense, se você é queniano, se você é australiano, se você é chinês, não importa. Se você é um crente, a palavra do Senhor é única. E ela vai instruir os maridos a liderar com amor e as mulheres com sabedoria edificar a sua casa. Então, queridas irmãs, observa que o primeiro princípio ou a primeira virtude que a mulher, e eu vou falar de algumas virtudes aqui que o texto de Provérbios ou o livro de Provérbios nos traz, não feche a sua Bíblia, nós vamos ler outros textos aqui, homens e mulheres, não fechem sua Bíblia. A primeira coisa que nós precisamos ver aqui é sabedoria, e precisamos pedir sabedoria.
Tiago, capítulo 1, versos 5 e 6, vai dizer que se você precisa de sabedoria, peça a Deus que a todos dá liberalmente. Mas também há uma advertência ali. Peça, porém, com fé, em nada duvidando. Não adianta você pedir sabedoria e querer fazer do seu jeito. Ah, Senhor, me dá sabedoria para lidar com esse marido. Mas eu vou fazer desse jeito aqui, porque desse jeito aqui, que só assim que ele aprende. Aí não adianta, né? Aí, relógio que atrasa, não adianta, né? É a mesma coisa aqui. Querer pedir a Senhor sabedoria, querer que você faça a sua sabedoria, aí não, também não vai adiantar. É por isso que o texto não para falando sobre a questão da sabedoria que edifica a casa, mas fala também da loucura, da insensatez, né, que faz com que a casa seja derrubada. Se vocês não tiverem a sabedoria vinda do alto, as coisas não vão fluir. Não vão fluir como deveria fluir. Então, a primeira virtude que mulheres precisam pedir ao Senhor, sabedoria. Sabedoria. Sabe por quê? O nosso tempo é um tempo complicado. Não é que não fosse complicado nesse tempo aqui também que Salomão escreveu o livro. Era complicado também. Tanto é assim que Salomão, pela influência das suas muitas mulheres, muitas delas pagãs, seguiu o caminho da idolatria. Mulheres que não eram sábias e que derrubaram a casa. Então não é diferente. O que pega para o nosso tempo hoje é o que a gente tem visto por aí. Em detrimento, já que existiu um machismo que é pecado, né? Como o nosso irmão presbítero Neto até falou no podcast, né? Que é pecado. Aconteceu e, né, a liderança, ao invés de ser com amor, foi uma liderança autoritária. Aí surge o feminismo, que não resolve o machismo. Pelo contrário, ele só tenta corrigir uma coisa com outro erro. E aí, querendo ou não, as irmãs, assim como os irmãos, são influenciados por essas tendências. Os irmãos, porque vendo aí a proeminência das mulheres, se acomodam e aí deixam, às vezes, na mão das mulheres decidir coisas que eram para eles decidirem. As irmãs, porque mesmo querendo que os homens decidam, às vezes, quando eles falam, quando eles vão decidir, desse jeito eu não quero. Então, para que quer que ele decida? Então, a gente precisa ter sabedoria, tanto os homens quanto as mulheres. Mas aqui a exortação é às mulheres. Mulheres, a responsabilidade de vocês também, assim como dos maridos, é grande. Busquem sabedoria para que vocês edifiquem o lar de vocês. Busquem sabedoria para edificar o lar. Mas a segunda virtude é a prudência. Algumas páginas para frente, no capítulo 19 de Provérbios, é o mesmo texto que nós lemos também para os homens e nós vamos ler para as mulheres. Naquela ocasião, eu falei sobre a questão do presente. Lembra, homens que estavam aqui presentes? Eu falei que as mulheres são um presente de Deus e nós precisamos cuidar. E observa que o texto fala aqui, no verso 14, que a casa e os bens vêm como herança dos pais, mas do Senhor a esposa prudente. Então, a esposa prudente é uma bênção, é um presente de Deus à vida dos homens, dos maridos. Mas observa essa virtude que vem junto aí. Presente para o homem é a esposa prudente. Então, a segunda virtude é a prudência. Mulheres precisam ser prudentes, precisam buscar a prudência no Senhor. É saber a hora de falar, a hora de se calar, a hora de agir, a hora de não agir. É a hora de decidir ou a hora de não decidir. É ter essa prudência de até onde eu vou, até onde eu posso ir e até mesmo como agir. Lembre-se, os maridos que lideram? Sim. A Bíblia nos diz isso? Sim. Mas vocês são auxiliadoras idôneas, autoridades dentro da sua casa. Não há diferença.
sobretudo no que diz respeito aos filhos, que nós vamos falar em alguma quarta-feira que vem, que ainda está para frente. Que vem vai ser sobre os pais, depois nós vamos falar sobre os filhos. Mas observa que qual é o seu papel? O seu papel é o de auxiliar? E se você vê que o seu esposo não está dentro de um alinhamento legal, é seu papel orientá-lo, alertá-lo, pela prudência que Deus deu a vocês, que vocês têm buscado no Senhor, para fazer isso, para cumprir o seu papel, para cumprir a sua missão de auxiliá-lo, de abrir os seus olhos. Mas e se ele, talvez seja até uma das perguntas que poderia surgir, né? E se ele não quiser? Se ele não quiser me ouvir? A liderança é dele. A liderança é dele. Há um caso, pastor David Wong, um pastor presbiteriano em Singapura, ele conta no seu livro Sabedoria Pastoral o caso de um casal que estava para casar. E o noivo resolveu que queria largar o seu emprego para poder fazer uma sociedade com os amigos. A noiva ficou desesperada. Como é que ele vai fazer isso? E se não der certo? A gente, no nosso primeiros anos de casamento, passando dificuldade por causa dessas ideias e tal, aquela coisa toda. Pararam no gabinete pastoral. E aí, o pastor, prudentemente, foi para Efésios capítulo 5. E virou para ela e falou assim: o que que a Bíblia manda você fazer? E ela: me submeter. Você está se submetendo? Mas ele: o que que a Bíblia manda você fazer? Ela: preciso respeitá-lo e me submeter à liderança dele. E aí o noivo já estava com seu coração, né, assim, radiante. Venci. Ele disse: sua hora vai chegar. Calma um pouquinho. O que que a Bíblia manda você fazer? E aí ele vira e fala assim: liderar em amor. Tem alguma coisa que impeça você de fazer isso? Não. Então lembre-se que toda a sua decisão precisa beneficiar a ela. A sua decisão tem beneficiado a ela? E aí ele parou e refletiu. Aquele casal saiu e depois de um tempo, aquele jovem encontrou o pastor e falou que tinha desistido da ideia de fazer, de montar aquela sociedade com os amigos. Pensou que talvez daqui a uns 2 ou 3 anos, planejando bem, pensando melhor e tudo mais, pudessem voltar. Mas uma coisa ele compartilhou com o pastor. Ele falou assim: o fato dela não me apoiar me fazia me sentir mais para baixo. É por isso que eu me mantinha mais teimoso. Às vezes, a prudência faz com que você tome a decisão de encorajar o seu marido. E às vezes você, não usando a prudência, vai ter, tomar também atitudes insensatas. Prudência é a segunda virtude que vocês mulheres precisam cultivar. Uma mulher prudente é um presente para o seu marido. E maridos, valorizem suas esposas prudentes, vindas do Senhor, presentes do Senhor para a vida de vocês. Provérbios 11, 22, nós vamos encontrar uma outra virtude. Provérbios 11, 22. Quem achou? Leia comigo, por favor. Vamos lá? Como joia de ouro em focinho de porco, assim é a mulher formosa que não tem discrição. Eu ia falar uma outra coisa aqui, mas não vai ser prudente usar essa ilustração. Então, observa que coisa pesada, né? Como uma joia pendurada num focinho de porco. Alguém já viu alguma joia pendurada num focinho de porco? Talvez hoje em dia, né, é bem possível aí, com os pets aí meio diferentes, né? Talvez até seja. Mas uma joia de ouro no focinho de porco. Assim, é uma mulher até formosa, mas sem nenhuma discrição. Queridas,
É por isso que a Bíblia, lá em 1 Pedro, e citei esse texto semana passada e cito ele de novo, porque lá em 1 Pedro capítulo 3, vai falar sobre a mulher que não é para os atavios, a beleza exterior, apesar de ser importante, não é que a mulher tem que ser descuidada, não, de jeito nenhum, não é isso que a Bíblia está dizendo que deve ser, mas são coisas supérfluas se a pessoa interiormente não tiver sabedoria, prudência e discrição. Se é aquela mulher que fala o que vem na cabeça, se é aquela mulher que toda hora está criando confusão, se é aquela mulher que toda hora, por coisas pequenas, sai contando para tudo o que aconteceu dentro de casa, sai contando para os vizinhos, para os parentes e tudo mais. Precisa haver discrição. Por mais bela que a jovem possa ser, que a mulher possa ser, se ela não tem discrição, se ela não for uma mulher discreta, que preza por aquilo que precisa ser de acordo com a palavra do Senhor, não vale a pena. Isso não é presente de Deus, não, porque não é prudência. Não é prudente. Isso é problema. E assim como eu falei com os maridos semana passada, falei com as mulheres semana passada sobre a questão dos sinais, né? Que às vezes, dentro do próprio namoro, dentro do período de conhecimento, já se dá sinais. Se o cara é um cara trabalhador, se a pessoa é uma pessoa honesta, se é um crente. E às vezes a mulher ignora esses sinais por conta da paixão e tudo mais. E depois sofre. Da mesma maneira, homens, né? Às vezes voltado para a beleza exterior e aquela coisa toda, acha que depois de casado vai transformar. Você não transforma o coração da sua esposa. Mulher, você não transforma o coração do seu marido. Não há transformação se Deus não agir. Nós podemos até fazer com que comportamentos sejam mudados, mas nada mais do que comportamento. Coração, transformação do coração, só Deus pode fazer. Então, cuidado, mulheres, sejam discretas. Sejam mulheres que saibam a hora de falar e com quem falar, para que um problema que seja resolvido, às vezes, dentro do próprio lar, entre você e o seu esposo, não vire um problemão tremendo, porque todo mundo está olhando torto para o seu marido, sabe lá por quê. E ele não sabe, os outros sabem, mas às vezes ele mesmo não sabe, né? Por causa da falta de discrição. Vamos para mais um. Vamos para Provérbios 31. E aqui nós vamos achar duas virtudes que precisam ser cultivadas, mulheres. Duas virtudes achadas aqui nesse... Tem muitas virtudes, né? Aqui fala sobre a mulher virtuosa, né? Entretanto, eu gostaria de destacar duas coisas aqui. Uma está no verso 10 e 11, e a outra depois no verso de número 30. Vamos primeiro para a virtude que está aqui no verso 10 e 11. Quando diz assim, mulheres, leia comigo também esse texto, vamos lá? Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor muito excede o de finas joias. O coração do seu marido confia nela e não haverá falta de ganho. O coração do seu marido confia nela. Aqui a questão da confiança não é a questão de fidelidade conjugal. A confiança aqui é em todos os sentidos, em todas as áreas. Também, claro, na questão da fidelidade conjugal. Mas ela é uma mulher sábia, ela é uma mulher prudente, ela é uma mulher discreta, que chama a atenção do seu marido, e o seu marido confia nela, sabe que ela não vai sair espalhando as coisas da sua casa para todo mundo, sabe que ela é uma mulher que tem sabedoria, ele sabe que os filhos vão ser bem educados por ela, assim como ele também ajuda a educar os filhos, sabe que ela é uma mulher batalhadora, lutadora, que vai ajudá-lo dentro até do sustento da casa, porque aqui depois vai falar sobre a mulher que faz e negocia e costura e vende e faz aquilo e tudo outro. Um homem confia nela, o coração do homem confia, o marido confia
nela. Mulher, você inspira confiança no coração do seu marido? Ou quando você abre a boca perto dele, não, meu bem, vem para cá, vem, não conversa agora não, né? Ele confia em você, pode colocar o cartão de crédito na sua mão, sabe que se você for no shopping, vai comprar o que você realmente necessita, né? Ele confia, sabe que não vai voltar com o limite estourado do cartão. Ele confia em você, sabe que a casa, a administração da casa está em boas mãos, porque você é uma mulher sábia que edifica a sua casa. Que seus filhos vão ouvir sobre Cristo, porque você é uma mulher crente, que educa os seus filhos conforme a palavra do Senhor. É a confiança que o texto aqui nos traz. É assim, mulheres, que vocês, no caso, precisam buscar no Senhor. Ter essa, ser mulheres confiáveis para os seus maridos, para os seus filhos, para até mesmo as outras pessoas. E que Deus abençoe a vida de vocês. Vocês sejam essas mulheres confiáveis, que os seus maridos confiem em vocês. Maridos, valorizem a mulher de vocês. Se vocês sabem que a mulher de vocês tem essas virtudes, é necessário que vocês valorizem isso. Que vocês agradeçam ao Senhor por isso. Fala assim: Senhor, muito obrigado pela mulher que eu tenho. E a louve, porque o texto aqui fala. O texto aqui mais para frente vai falar que o próprio marido fala: ah, muitas mulheres podem ser virtuosas, mas como você, olha, você é demais. Pode ser, para o outro, talvez a mulher dele seja demais, mas a minha, eu sei que é demais, porque eu conheço, eu confio nela. Sei que é presente de Deus. É uma esposa prudente. Então valorize. E mulheres, sejam essas mulheres virtuosas, esposas prudentes, sábias, discretas, confiáveis. E, terminando a parte das virtudes, verso de número 30, todos leiam comigo, por favor. Enganosa é a graça e vã a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. A mulher que teme ao Senhor. Observe aqui o princípio. A sabedoria, a prudência, a discrição, a confiabilidade, ela vem, não é porque vocês, mulheres, são boas pessoas, né? Mulheres que, diante da sociedade, são honestas e tudo mais. Todas essas virtudes vêm porque vocês são mulheres que temem o Senhor. Não adiantaria nada ter todas essas virtudes e não ter o temor do Senhor no coração. Até mesmo porque, como seriam confiáveis se não fossem temerosas ao Senhor? Tementes ao Senhor, melhor falando. Temerosas não, tementes. Se não fosse, como seriam prudentes se não fossem tementes ao Senhor? Como seriam sábias se não fossem tementes ao Senhor? É necessário o temor do Senhor, que é o princípio da sabedoria, como o próprio livro de Provérbios nos ensina, para que haja todas essas outras virtudes. E diz o texto que a mulher será louvada por conta disso, porque ela teme ao Senhor, não é nem por conta das outras virtudes. As outras virtudes são periféricas, são secundárias, mas porque ela teme ao Senhor, essa mulher será louvada, porque ela é exaltada pelo próprio Deus, assim como Jó. Vês meu servo Jó, um homem temente ao Senhor, reto, justo, o próprio Deus falando de Jó. Assim também é a mulher que teme ao Senhor. A mulher que teme ao Senhor, o próprio Deus fala: vês, marido, essa mulher, uma mulher crente, reta, justa, temente a Deus, é esse presente que eu estou te dando. Observa, queridos e queridas, que o temor do Senhor é o que faz toda a diferença. Mulheres,
Busquem o Senhor, temam ao Senhor, glorifiquem ao Senhor, honrem ao Senhor, obedeçam ao Senhor. E certamente as outras virtudes virão para que você edifique o lar de vocês. Assim como fala das virtudes, uma coisa me chamou a atenção no que diz respeito a defeito. Eu gostaria de ler esses textos, observe o que eles têm em comum. Vamos lá em Provérbios capítulo 21, verso 9. Se há a mulher temente ao Senhor, que busca ter sabedoria, prudência, discrição e ser confiável, observe agora um defeito em comum ou dentro desses textos, que tem outros defeitos, vamos dizer assim, outros pecados que o texto de Provérbios nos traz, mas esse me chamou a atenção porque ele repete algumas vezes. Vamos lá, Provérbios 21, 9. Leiam comigo, por favor, todos. Melhor é morar no canto do eirado do que junto com a mulher richosa na mesma casa. O que é uma mulher richosa? É uma mulher briguenta. Mulher que fica criando caso, né? Que fica toda hora querendo discutir. Coisas pequenas e às vezes viram problemões, porque não sabe lidar com os problemas. Então, melhor é morar no canto do eirado, é melhor morar num sótão que tinha, num sótão não, mas um pequeno quarto que tivesse no telhado da casa, ou no terraço da casa, sozinho lá, no cantinho lá, do que na casa, mesmo que grande, espaçosa, debaixo do mesmo teto, com uma mulher richosa. Olha o verso 21. Leia comigo de novo. O que segue a justiça e a bondade achará a vida. Não é o verso 29, é o verso 19. É o capítulo 21, mas é o verso 19. Melhor é morar numa terra deserta do que com a mulher richosa e iracunda. Terra deserta aqui é o deserto mesmo, tá? É melhor morar no meio do deserto do que sob o mesmo teto com a mulher richosa e iracunda, ou seja, uma mulher briguenta, cheia de ira. Cheia de ira. E aqui ele não está falando daquele período da tensão pré-menstrual, não. É constante, independente do período. Né? Esse período de alguns dias é até entendível, né? Mas o problema é todos os dias isso acontecer. Observa o verso agora, o capítulo 27, verso 15. Leiam comigo, por favor, quem achou. O gotejar contínuo no dia de grande chuva e a mulher richosa são semelhantes. Já tiveram alguma goteira dentro de casa? Já tive essa experiência. E é chato, né? Aí você coloca um balde para poder não molhar a casa, mas o barulho, né? Primeiro do toque, toque, porque o balde está vazio. Depois é... porque o balde está cheio. Sempre vai ter um barulho, né? E eu fazendo aqui a onomatopeia da situação. Observa que é irritante. É irritante. E o texto nos diz que o gotejar contínuo no dia de grande chuva e a mulher richosa são semelhantes. É algo irritante. Toda hora você quer resolver e quer brigar. Quer resolver e ela quer brigar. Não dá. Quer comunicar e a comunicação não flui. A comunicação não desenvolve. Porque tem um problema na comunicação. Quando há briga, é porque há problema na comunicação. Alguém não está entendendo o outro. Alguém não está entendendo o outro. E aí entra muito aquela situação das diferenças do entendimento. Homens são mais objetivos. Mulheres costumam ser um pouco mais desenvolvidas nessa questão da fala. E às vezes nós, né? Nós não é que nós não prestamos atenção,
É porque depois de um certo tempo, né, a gente acaba se perdendo dentro das muitas informações. Né? Não é verdade? Parece, não sei se é assim com todos os maridos, mas parece que chega um momento que a pessoa chega para a gente e fala assim: hoje eu fui no banco, nossa, o mercado estava tão cheio, nem comprei o remédio que eu precisava. Como assim? O banco, o supermercado, o remédio, onde eu fui, onde eu estou dentro dessa conversa aqui? Porque dentro da conversa ela já mudou de várias vezes, de locais que ela foi e tudo mais, e você ainda está pensando no banco. Não é verdade? Alguém aí discorda do que está acontecendo? E às vezes, a gente vão ter... Vai com calma, mulheres, por favor, calma. Um assunto de cada vez para a gente processar e poder te ouvir e entender o caso, porque realmente não, nós não vamos chegar lá. Se você vai se irritar, porque a gente não vai conseguir realmente te entender. Não é assim. Ah, mas a minha amiga te entende, porque ela é mulher também. A gente não. A minha mãe me entende. É claro, conta para o seu pai para ver se ele vai te entender. Não vai. Então, é necessário comunicação. E quando essa comunicação não flui, as brigas vêm. Então, vem com a história de temperamento. Não, porque eu tenho temperamento forte mesmo e tal. Lembre-se do que aconteceu com Pedro. Era um homem temperamental. Mas quando chega lá na sua carta, ele fala sobre o sofrimento que nós precisamos passar por Cristo, porque foi um coração transformado. Não existe complexo de Gabriela para o crente. Ah, que eu nasci assim, eu sou sempre assim, você mesmo assim. Não, não existe. Existem algumas coisas que podem até manter, porque não é pecaminosa. Mas se for para brigar, se for para criar contenda, se for para criar rixa, é daí que vem a palavra rixosa, ou rixoso, sai disso, porque isso não é coisa de crente. Mulheres, comuniquem de maneira que sejam entendidas. Homens, busque compreender suas esposas. Se está difícil de entender, pede para ela falar mais pausadamente um assunto de cada vez. Tá bom? E observa que o verso, e eu gostaria de voltar lá no capítulo 19, o verso 13, logo em seguida, né, vem aquele texto que nós já lemos, que a casa e os bens vêm como herança dos pais, mas do Senhor a esposa prudente. Mas observe que o verso 13 vai dizer assim: o filho insensato é a desgraça do pai, e um gotejar contínuo as contenções da esposa. Não dá. Não dá. Aquela coisa, todo dia a mesma coisa, todo dia falando a mesma coisa, todo dia, ah, já falei, eu estou cansando de falar, e você vai continuar cansando de falar, porque não adianta você continuar falando, né? Para trocar a lâmpada, tem 6 meses que a lâmpada queimou, mas ele ainda não trocou. Tem alguns homens que trocam no mesmo dia, outros vão demorar mais um ano e meio. Não adianta, é desse jeito. E às vezes, por falta de sabedoria, por falta de prudência, por falta de comunicação, às vezes cria-se uma briga, uma coisa desse tamanhozinho. Uma coisa desse tamanhozinho. Mulheres, não sejam mulheres rixosas. Saibam comunicar. Aprendam com a palavra do Senhor. Ajudem seus maridos. Sejam auxiliadoras idôneas. E outra coisa. Lembre-se, como auxiliadoras idôneas, que vocês precisam ajudar a liderança dele. A liderança deles. Não adianta você falar assim: eu quero que meu marido, eu queria que meu marido tivesse tal atitude. Aí quando ele vai lá e fala assim: vamos fazer tal coisa? Ah, não, isso eu não quero. Não adianta. O tipo de linguagem subliminar nós não entendemos. Sabe o que eu vou dizer? Ah, eu queria comer uma coisa diferente. Vamos comer hambúrguer? Não, não quero hambúrguer. Quero pizza. Quer pizza? Não, não quero pizza. Quer que o seu marido adivinhe o que você quer? Não vai adiantar. Fale: eu gostaria hoje de comer um cachorro quente. Então tá bom, nós vamos comer o cachorro quente.
Seja objetivo, porque nós homens somos objetivos. Não, você não me entende. Aí cria os problemas, porque você acha que a comunicação que você tem com as suas amigas, com a sua mãe, com outras mulheres, é a mesma que você vai ter com o seu marido. Não é. Não é. E às vezes causa problema na comunicação, causa problema na liderança. Ah, porque ele nunca decide nada, eu que tenho que decidir. Aí ele decide comer hambúrguer e você queria comer cachorro quente. Você vai com a cara feliz, não vai? Não vai. Ah, não era isso que eu queria. E fica lá, com a cara murcha, né? Aquela coisa assim. Mas quando pergunta aqui se você respeita a liderança do seu marido, você fala que respeita. Como que você respeita? Como que você ajuda ele a liderar? Como que ele ajuda, como que você ajuda ele a liderar você de maneira que ele faça até mesmo aquilo para te agradar? Comunicação. Não crie problemas, não crie rixas, não crie contendas, não crie facções, dissensões dentro do seu lar por falta de comunicação ou comunicação errada. Mas peça ao Senhor, que temam ao Senhor e peçam a Ele prudência, sabedoria, peçam a Ele para que dê a vocês um coração que seja um coração confiável ao seu esposo. Peça a Ele que dê um coração discreto, um coração de serva. Assim como o marido serve a sua esposa liderando-a, a mulher serve o seu marido, amando-o, respeitando-o e submetendo a sua liderança. E os dois servem a Cristo, que é o nosso espelho. Assim como os maridos, o Senhor Jesus é o exemplo daquele que se entregou pela sua noiva, a sua igreja. As mulheres também têm Cristo como exemplo, aquele que se submeteu à vontade do Pai e morreu na cruz, pelo meu e pelo seu pecado. A noiva não é chamada a morrer na cruz pelo seu marido, ou a morrer pelo seu marido, mas a respeitar aquele que morreu, que até, se necessário for, morre no lugar dela. Porque ela se submete, assim como Cristo se submeteu à vontade do Pai. Então, Cristo também é um exemplo para as mulheres. É Cristo quem faz com que o nosso lar caminhe de maneira saudável, boa, agradável. Quando há verdadeira comunicação, a rixa sai de lado. Não é quem lidera mais, quem fala mais alto do que o outro. Mas é sim um lugar em que a liderança é amorosa e onde o lugar que a auxiliadora idônea edifica o seu lar com sabedoria. Que o Senhor assim nos abençoe, em nome do Senhor Jesus.